Olá, meus queridos amigos que estão em casa, estão chegando aí para a nossa mesa redonda de hoje. Vocês são muito bem-vindos. Esse trabalho é feito para vocês. Nós gostamos que você nos mande as suas questões, as suas perguntas, e estamos muito interessados na maneira como você vê, percebe o nosso desejo de divulgar a doutrina. Então, sejam todos muito bem-vindos. Essa live está sendo transmitida em três canais distintos do Grupo Sheila. Né? Além de termos o Facebook e o YouTube, temos também o Espiritismo.tv. Mas, meus amigos queridos, estamos vendo aqui mensagens do Brasil todo, de pessoas que já estão se conectando conosco. E hoje temos a alegria muito grande de receber três homens espíritas dedicadíssimos, né? Que tiveram uma intensa convivência com o nosso querido amigo Chico Xavier, né? Nós temos a satisfação de receber aqui hoje Geraldo Lemos, o Geraldinho, conhecido de todos nós, né? O Eugênio Eustáquio, esse senhor simpático aí de barbas brancas, e o Harley, né? Esses dois lá de Pedro Leopoldo, né? Então, meus amigos queridos aqui da mesa redonda, muito boa noite, sejam bem-vindos. Boa noite, Robatina. É uma alegria estar aí com vocês, do Sheila. Boa noite, Rubaltino. É uma alegria também estar com vocês e com os amigos aí de trabalho. Boa noite a Então, boa noite a todos. todos aí, boa noite a todos e a todas. Robatina, eu estou me sentindo em casa, porque eu também faço parte do grupo Sheila, em Pedro Leopoldo, há 41 anos. Então, já estou matriculado nessa escola aí de vocês, viu? Ah, que maravilha. A mentora é a mesma, né? A mentora é a mesma. Que maravilha, ela é muito querida entre nós. Olha só, então, meus amigos queridos, nós estamos no mês de março, de abril, né? O mês de abril é o mês em que a gente tem a figura do Chico Xavier muito lembrada, mais ainda, né? Em decorrência de uma data especial da chegada dele, né? Então, e nós dedicamos todas as lives deste mês ao amor. Elas tangenciam algum aspecto do amor. E o Chico Xavier, quando a gente considera que a vivência dele, a experiência dele é uma história de amor, né? Então eu queria começar aqui mexendo com o Harley, perguntar para ele: Harley, você teve a oportunidade de conviver muito próximo a Chico Xavier, não é? Então, e você aprendeu alguma coisa com ele? Eu vou parafrasear, Robatino, eu vou parafrasear Chico Xavier. Sei o que devo ser e ainda não sou. Antigamente, Robatino, eu dizia em alto e bom som, que privilégio de ter conhecido Chico Xavier. Essa palavra privilégio começou a pesar tanto na minha vida que eu substituí. Que responsabilidade ter conhecido e convivido com Chico Xavier. E nessa live são muitas histórias, histórias engraçadas, histórias tristes, histórias inusitadas. Nós vamos bater um papo sobre algumas dessas histórias. Que maravilha. E aí, Geraldinho? Olha, a mesma coisa, né? Chico Xavier, em nossas vidas, eu acho que se você me perguntar se eu aprendi alguma coisa, eu vou ser forçado a dizer que não. Estou tentando. Porque não é fácil, né? A gente acha que é fácil seguir Chico Xavier, mas nós estamos muito longe disso. Agora, a semente que ele deixou em nossas vidas, essa eu tenho certeza que ela já frutificou no solo escuro dos nossos corações. Um dia ela vai crescer, florescer e dar frutos a mil por um, mas por enquanto ainda é semente. Que bacana. E aí, Eugênio? A minha história é um pouco diferente. Eu acho que eu fui privilegiado porque eu conheci o Chico sem precisar ter responsabilidade. Foi na minha infância, eu vizinho da irmã dele no quadro, que era as casas da Companhia Industrial, onde as irmãs eram operárias, com os maridos, enfim, meus familiares, meus pais.
E ali o Chico já estava em Uberaba e vinha a Pedro Leopoldo frequentemente, naquela época, na década de 60 em diante, né? E que eu pude conviver com ele na minha infância como um tio muito querido, sem saber quem era verdadeiramente Chico Xavier. Na década de 80, que nós adentramos ao Meimei, casa fundada por ele em 52, tivemos acesso à obra espírita dele, como católico que era, né? Interessando pelo espiritismo, eu fui ver a dimensão, né, da obra e do homem Chico Xavier. Aí o nosso contato ficou, como diz o John, com maior responsabilidade, mas também com maior entusiasmo para trilhar a doutrina espírita. Que bacana. Geraldinho, você que tem uma contribuição tão ampla, né, na doutrina, com livros, inclusive, né? Como é que despertou em você essa vertente mediúnica, né? Como é que você chegou à linha de produção? Bom, inicialmente a gente não trabalhava com a mediunidade no setor do livro, né? Quem nos despertou para o livro foi o próprio Chico Xavier, quando, no início da década de 80, a gente participava da diretoria da União Espírita Mineira, na gestão da dona Neném Aluot, e na companhia também do diretor-secretário Martins Peralva, e eu fazia a ponte entre Belo Horizonte, a União Espírita Mineira e Uberaba, indo visitar o Chico. E naquela ocasião ele nos induziu a procurar as psicografias que ele já havia recebido, que estavam perdidas ou guardadas pelas famílias amigas. E assim, no primeiro livro que nós publicamos, a gente então decidiu, com a aquiescência da dona Neném e do seu Peralva, fundar o Departamento Editorial da União Espírita Mineira. E o primeiro livro que nós publicamos dele foi um livro reunindo as 33 mensagens consoladoras que o meu primo William Machado de Figueiredo havia escrito através da mediunidade do Chico para sua mãe, minha tia-avó, Adélia Machado de Figueiredo. E assim surgiu, no dia 1 de dezembro de 84, o livro Bastão de Arrimo, lançado pela União Espírita Mineira. O interessante, Robatino, é que a partir daí, toda a nossa tarefa do livro espírita, claro, publicamos livros mediúnicos nossos, que são de menor importância, mas eu considero que é mais relevante da nossa publicação, tanto na União Espírita Mineira, quanto na editora Vinha de Luz, que fundamos em 2004, ela vai justamente nesse foco do resgate de psicografias de Chico Xavier antigas, a maioria delas da época dele, de Pedro Leopoldo e Belo Horizonte, e alguns poucos livros apenas que foram psicografados por ele em Uberaba, mas a grande maioria, né, da editora Vinha de Luz, por exemplo, é toda da época de Pedro Leopoldo e Belo Horizonte, e a partir daí também nós vamos focalizar também a nossa ação na edição de biografias de Chico Xavier. Eu próprio fiz duas, a primeira delas pela União Espírita Mineira, Chico Xavier Mandato de Amor. O John Harley aí já escreveu duas também, pela editora Vinha de Luz, que é o Voo da Garça e Nas Trilhas da Garça. E o Eugênio, que está aqui conosco, foi o compilador, quem descobriu as psicofonias que estavam também esquecidas, perdidas, entre aspas, em Pedro Leopoldo, de Chico Xavier, no Grupo Espírita Meimei, entre 1957 e 1958, que é o livro Registros Imortais. Então, a gente tem essa alegria de resgatar isto para a posteridade, né? Que nós todos sabemos o quanto que Chico Xavier trabalhou. Eu acho
que ele é o... Até eu já brinquei com os amigos o seguinte: como que esse homem arrumava tanto tempo para trabalhar tanto, né? Porque é muita coisa linda, tanto que ele fez em vida e deixou publicado em vida, quanto nós fomos descobrir depois que ele desencarnou. E não estou falando de livrinho pequeno, não. Tem livro de psicografia dele com 600, 700 páginas que nós publicamos, né? Como, por exemplo, as mensagens de Neio Lúcio, nos livros Sementeira de Luz, Sementeira de Paz, Colheita do Bem, no livro Deus Conosco, de Emmanuel. Então, é uma riqueza extraordinária da obra de Chico Xavier, da psicografia dele, e também uma riqueza que nós vamos descobrir nas biografias aí editadas por mim, pelo Carlos Baccelli, pelo John Harley e por outros que o biografaram com a nossa edição. Que bacana. Nossa, um trabalho fantástico realmente, né? Então, Eugênio, é você que militou tão perto do Chico, né? Teve a alegria de compartilhar o dia a dia dele, né? Como é que foi conviver com o Chico Xavier? Ele era assim, um irmão mais velho, era como se fosse um pai. Como é que ele era para você? Na verdade, como eu disse no início, o Chico vinha a Pedro Leopoldo todo final de ano e durante o ano para visitar os familiares. Eu era vizinho da irmã, então eu era criança. Aí o Chico se interessava muito por aquela comunidade que ele viu crescer, onde ele participou. Então, o nosso contato era um contato de amizade, ele era amigo do meu pai. Então, a gente fazia essas visitas nesses momentos, né? Era uma criança recebendo um tio muito querido. E depois, com a nossa entrada para o Meimei, né, que se dá a um pedido nosso, a Cidália, que pede autorização a ele estava em Uberaba, para que nós entrássemos lá com uma mocidade. Aí, nessas visitas do Chico, nos seus finais de ano, a gente passou a ter um contato mais próximo dele, já em termos, né, de conhecimento de quem era Chico e da doutrina. E o Chico é como todos os amigos dele falam, né? Eu não tive um relacionamento tão estreito, mas esses contatos com o Chico eram sempre enriquecedores, tanto em vibrações como em exemplos, conhecimentos, né, que ele passava para todos nós. Então, era sempre uma alegria muito grande esse contato. Muito interessante. O Harley, você gosta muito de contar os casos, né, do Chico Xavier. Tem casos alegres, não tem? Tem casos alegres, casos curiosos, mas a minha... Quando eu tive o prazer de conhecer o Chico, eu confesso a vocês que eu não imaginava que poderia ter existido ou existir um homem como Chico Xavier. Eu tenho usado uma expressão sobre o Chico que eu acho que sintetiza como foi a vida dele. Nasceu simples, viveu simples, morreu simples. Simples assim. A impressão que me dá, Rubatino, quando eu tinha esse contato com o Chico, quem já leu o livro Paulo Estevam vai entender o que eu estou querendo dizer. Estar ao lado do Chico é como se nós estivéssemos ao lado daqueles cristãos do cristianismo primitivo, nos tempos da Casa do Caminho. Imaginem vocês. Mesmo porque, quando eu conheci, eu tinha 18 para 19 anos. Aliás, eu e Geraldinho conhecemos o Chico no mesmo ano, curiosamente, em 1981. Mas a impressão que eu tinha é que não daria liga essa amizade. Eu tinha 18 para 19, ele tinha 71 anos. E me surpreendeu, me encantou. Aliás, nos encantou a todos. Já se passaram 19 anos e Chico Xavier continua presente, continua como se fosse para nós espíritas uma referência, né? Indicando o caminho em direção ao Cristo. Chico foi um fiel servidor do Cristo, ele foi um apóstolo do amor
e da caridade. Muitas saudades, né? Porque tempos que não voltam mais, mas a saudade permanece e a gente está tentando, como diz o Eugênio, transformar isso em trabalho, como disse também o Geraldo, né? Esse desconforto que a gente carrega é um bom desconforto para que a gente construa um mundo muito mais em paz, muito mais justo e muito mais feliz. Que bacana. É muito interessante, né? Falar de Chico Xavier, a gente pode ficar ouvindo que nunca se cansa, né? Traz os aprendizados que ele deixa a cada instante até hoje, né? À medida que a gente vai lendo a sua obra, né? Vamos vendo a profundidade da contribuição. Geraldinho, e você? Você, como é que foi? Você ficou amigo do Chico já numa certa fase? Como é que foi a sua relação com ele? Bom, a minha família materna é de Pedro Leopoldo, família Machado, e o Chico sempre teve muita ligação com os Machado, não é? Ele, na verdade, ele nasceu numa casa que era casa de meia com meu tio, bisavô, Eliseu Correia. E a minha bisavó, Georgina Cândido Machado, segundo o próprio Chico, em carta, era a melhor amiga da mãe dele. Nós colocamos essa carta no segundo livro biografado que fizemos dele, que é Pedro Leopoldo Vista por Chico Xavier, em parceria com o memorialista Geraldo Leão, de Pedro Leopoldo. E a partir daí, então, eu nasci nesse ambiente, que a família é muito festeira. John sabe, o Eugênio sabe, né? Eles gostam de fazer uma festa, de comemorar e tal. E a gente, desde criança, eu passei a frequentar Pedro Leopoldo, as casas das minhas primas, Eliana, Naninha, Antônio Urbano e outros, e sempre o assunto era Chico Xavier, né? Sempre, a gente estava sempre falando sobre as bênçãos que o Chico tinha dado à família, as mensagens que ele tinha recebido. Em Belo Horizonte, eu convivia muito de perto com meus tios avós que residiam aqui, que eram a Adélia Machado Figueiredo, o João Machado Sobrinho, a minha própria avó, então, Carmen Machado dos Santos. Então, essas notícias eram muito frequentes. E em São Paulo, minha tia-avó Nair Machado Pascoal, que foi contemporânea de Chico, porque ela é de 1914. Minha avó era de 1911. Minha avó foi colega dele no grupo escolar de São José, em Chico Xavier, em Pedro Leopoldo, que foi colega do Chico no grupo escolar. Então, eu fiquei assim até fissurado com essa figura, né? Quem será esse homem, né? Quem será essa personalidade? Eu quero conhecer esse homem, porque eu só escuto maravilhas a respeito dele, da bondade dele, da mediunidade dele, e eu ficava que nem ferrinho de dentista atrás dos meus parentes. Me leva para conhecer o Chico. Aí, para surpresa minha, aos 14 anos de idade, eu recebi um livro que veio através da minha prima Wanda, que veio de Uberaba, um livro autografado para mim, que era o livro Coragem, de Emmanuel. Então, o recado já veio assim, de cara, né? Coragem! Aí, só que demorei 5 anos para conhecê-lo, né? Eu recebi o livro, eu tinha 14, eu vim a conhecê-lo, de fato, em São Paulo, por intermédio da minha tia-avó Nair Machado Pascoal, no Centro Espírita União, dirigido pelo casal Galves, quando o Chico lá foi lançar 2 livros em outubro, dia 14 de outubro de 1981. E foi muito emocionante, porque a minha tia era trabalhadora do centro, ela me colocou ao lado dela. Eu preparava os livros, eu abria os livros, né? Deixando os livros que o Chico ia autografar durante aquela noite já abertos na página própria, para não dar trabalho a ele.
E aquilo ia passando na nossa frente, minha tia ao meu lado e eu na direção, e fiquei ao lado dele, algo assim como uns 2 a 3 metros de distância. Doido para ir lá abraçar o homem, mas não podia, eu estava trabalhando. E foi muito impressionante, porque nesse primeiro dia de contato físico com Chico Xavier, foi um contato que ele fazia anualmente em São Paulo, e cerca de 10 mil pessoas foram abraçá-lo. Veja bem, a reunião, nós fomos para lá às 6 horas da tarde, a reunião pública, que era em homenagem a Allan Kardec, que é o mês de Kardec, outubro, né? Começou pontualmente às 20 horas da noite. Quando chegou às 4:30 da manhã, o Galves, que é o Francisco Galves, diretor do centro, chega perto da minha tia Nair e fala assim: Nair, nós temos que fechar o portão, porque não para de chegar gente. Olha só, de 7 horas da noite até às 4:30 da manhã. Não parava de chegar a gente. Realmente, o salão lá do Centro Espírita União é um salão grande. Naquela época, era o maior centro espírita de São Paulo. E ele ficava lotado o tempo todo. As pessoas iam abraçar o Chico e iam embora. E eu fiquei pensando assim, gente, mas será que esse pessoal volta e entra na fila de novo? Porque não para de entrar a gente. E aí foi muito interessante que minha tia Rio falou com o Galvez assim: a dúvida, vocês já falaram com o Chico? Porque o Chico não vai autorizar isso, fechar os portões? Duvido. Aí o Galvez falou com ela assim: não, nós não vamos falar com o Chico, se falar com o Chico, ele não deixa. Não vou falar nada com o Chico. Aí a tia Nair falou com ele assim: ah, pois eu duvido que ele não vá saber. E não demorou um minuto. Demorou um minuto, eu estou vendo o Chico assim: Galvez, Galvez, vem cá, meu nego, vem cá, meu nego. Aí lá foi o Galvez, e eu, como eu estava próximo, eu ouvi a conversa dos dois. E o Chico falou com ele assim: Galvez, meu nego, abra os portões, porque enquanto tiver uma pessoa na fila, eu estou aqui para recebê-lo, para recebê-la. Veja bem. Isso é que é cristianismo, né? Ou seja, cristianismo não tem hora marcada, não. A hora marcada é quando acaba a hora do sofrimento ou acaba a hora da necessidade. E enquanto tivesse uma pessoa na fila, aí o Galvez foi todo sem graça, abriu o portão de novo do Centro Espírita União em São Paulo, no bairro da Joga Jabaquara. Resultado, a reunião foi até 7:30 da manhã. Então, a minha primeira reunião pública com Chico Xavier durou 12 horas quase, de 11 horas e meia, né? De 8 da noite a 7:30 da manhã. No final ali, acabou o serviço, né? Minha tia Nair virou para mim e falou assim: agora você vai receber o salário do seu trabalho, você trabalhou a madrugada toda. Ao bom trabalhador tem o salário, o seu salário é conhecer Chico Xavier. Você finalmente, né? De onde? Finalmente eu vou abraçar o homem. E aí eu fui para a fila, literalmente a gente era, eu, minha tia Nair, minha prima Valéria, filha dela, minha outra prima que tinha ido comigo, a Regina, nós éramos os últimos da fila. E a minha emoção de quando a tia Nair foi me apresentar a ele, que ele fala assim: Geraldinho, eu levei um susto, né? Porque ela não chegou a falar meu nome. Geraldinho, eu já estava te esperando há algum tempo, meu filho. Emmanuel me falou que você vinha hoje. Mas que alegria! Mas tem duas coisas que eu não entendo em você. Pronto, aí eu congelei, né? Me descobriu. Socorro, né? Duas coisas que eu nunca entendi em você. E eu fiquei paralisado, assim, de medo mesmo. Eu pensei: meu Deus, o que será? Nunca vi esse homem, ele já me chama pelo nome e já vai me corrigir, né? Você me escreve cartas tão lindas que me fazem tão bem e eu nunca entendi duas coisas. A primeira delas: por que você nunca as assinou?
E a segunda delas, por que que você não colocou o remetente, o endereço do remetente, para eu poder te responder? Menino, aquilo foi um choque tão grande que nem minha família sabia que eu escrevia para ele. Nem minha tia Naí, nem minha mãe, nem ninguém. Era um segredo, né? Eu tinha vontade de escrever e escrevia. Mas eu pensava assim, ah, ele é um homem tão ocupado que não vai, não vou... Eu só quero mandar minhas vibrações de gratidão para ele através das cartas. E como que ele sabia que era eu, né? Se eu, realmente eu assinava um amigo, eu não assinava meu nome, eu só punha um amigo. E mandava, Caixa Postal 56 Uberaba, que era a caixa postal dele. E aí, então, no meu primeiro contato com ele, eu não consegui falar nada. Eu fiquei tão paralisado de emoção que eu não falava nada. As lágrimas começaram a descer. Ele virou-se para as senhoras do lado que estavam... Que ele tinha, fazia questão, viu, gente? Ele tirava espinhos das rosas para que as mãos das pessoas não se ferissem. E aquelas senhoras lá do grupo do Centro Espírita União de São Paulo ficavam com o alicate tirando os espinhos das rosas. E ele, nessa noite, ele dava uma rosa para cada pessoa que foi abraçá-lo. E aí ele vira-se para essas senhoras e fala assim, ó, vocês vão me perdoar, mas para os netos da Carmen eu não posso dar uma rosa só. E ele pegou assim uma abraçada de rosas e me entregou, e pegou outra abraçada de rosas e entregou a minha prima Regina e falou comigo assim, Geraldinho, vá lá em Uberaba conhecer nossas tarefas. Vou estar te esperando lá. Não precisa dizer que daí a 15 dias eu estava lá na fila em Uberaba. Nossa, muito bacana. Aqui um relato muito importante, né? Assim, incrível. Geraldinho falando do livro aí, que foi o recado, o Chico mandava recado também nos livros que ele ofertava. Quando isso. Nós entramos ao meio-meio, quando desencarnou o último que trabalhou diretamente com ele, que era o presidente da casa, o irmão de Arnaldo Rocha, o major, e nós tínhamos a tendência de assumir as tarefas da casa, né? Aí ele mandou com a irmã dele para mim um livro chamado Semente de Mostarda. Era uma semente bem pequenininha, né? Então era o recado mesmo, que ó, se você assumir alguma coisa, aí você está em semente, aí vamos ver se você desenvolve alguma coisa, né? Então eu vi como um recado do Chico esse livro que ele nos ofertou em 1990. Que interessante, né, gente? Nossa, é muito maravilhoso a gente escutar essas histórias, né? Da figura de Miranda. Ô, Martinho. Sim, meu caro amigo. Quando eu fui escrever os dois trabalhos sobre o Chico, nesses 21 anos de convivência, e eu não procurei o Chico pelo sofrimento, eu procurei o Chico, como Geraldo, pela curiosidade inicial, né, de saber e de conhecer a dimensão daquele homem. Mas o que eu procurei destacar nos dois trabalhos não foram as suas extraordinárias faculdades mediúnicas. Talvez, abaixo do Cristo, a maior antena psíquica de todos os tempos. Mas o que mais me encantou e tem me encantado, e eu tenho tentado expressar isso nos nossos dois trabalhos, O Voo da Garça e Nas Trilhas da Garça, e estamos aí preparando um terceiro para terminar e finalizar essa trilogia, foi a humanidade de Chico Xavier. Um homem de carne e osso, ele deu tanto sentido à sua humanidade que parecia alguém não humano. E uma pergunta eu me faço frequentemente, como que ele conseguiu, com tanta bajulação em torno dele, bajulação de espíritas, de amigos como nós, e de não espíritas, como empresários, artistas, políticos. E eu vendo aquela bajulação toda, eu também tentei agradá-lo, e não fui feliz na tentativa. No final dos anos 80 aqui, todo mundo bajulando, eu achei que isso iria agradá-lo, reuni alguns amigos aqui em Pedro Leopoldo, empresários, espíritas, políticos,
E chegamos à seguinte conclusão: vamos fundar um museu. A expressão era essa na época. Não era memorial, não era casa do Chico, era um museu para Chico Xavier. Unanimidade. E eu fiquei de dar o recado para Chico Xavier. Então, quando eu tive a primeira oportunidade, cheguei em Uberaba, eu falei: Chico, estou precisando de conversar com você, tinha alguns amigos. Ele falou: não, pode falar publicamente. Eu fiquei constrangido. Eu falei: não, se possível, em particular. E aí, quando tivemos uma ocasião, eu falei: Chico, nós estamos querendo... Eu não chamei ele de senhor, porque ele não gostava que chamasse ele de senhor. Né? Na nossa época, os nossos pais nos ensinavam que os mais velhos deveriam ser tratados como senhor. Então, ele não gostava, então eu usei a expressão você. Chico, nós estamos querendo construir um museu para você lá na cidade de Pedro Leopoldo. Robatino, ele tinha uma cara de... Ele já tinha uma cara que mostrava quando ele estava contrariado, que era significativo. Eu já vi que a informação não foi nada feliz na minha tentativa de bajulá-lo. E ele respondeu assim para mim, Robatino: meu filho, pelo amor de Deus, não me mate antes da hora. Projeto cancelado, Robatino. Esse é o Chico que nós estamos tentando dizer. Coerente. Coerente no seu falar, no seu pensar, no seu escrever e no seu agir. É isso que tem me chamado, e a todos nós, né, amigos do Chico, tão humano quanto nós, mas que deu tanto sentido a essa humanidade que nos encantou e tem nos encantado até hoje. Interessante o John está falando isso aí, o Batinho. É, quando eu entrei para o Meimei, vários amigos do Chico, né, já estavam mais idosos, trabalhando na reunião que ele fundou em 1952, criando o grupo Meimei. E a gente jovem, estudando, né, a gente via a simplicidade do trato daquelas pessoas nas suas relações com o próprio Chico, o respeito, o carinho, as histórias que ele trazia. A gente via aquela intimidade que muitas vezes faz falta hoje nas nossas casas espíritas, né, para lidar com o evangelho, para lidar com o companheiro, para assim, vibrar com as realizações das reuniões, aquela intimidade do cafezinho após a reunião, que tinha que ter, que se era uma, foi uma determinação dele, que recebia o pessoal de Belo Horizonte que vinha para a reunião, e ficou essa tradição. Então, essa intimidade, essa simplicidade por onde Chico passou era notória, né? E as pessoas que lidaram assim, desse trabalho diretamente com Chico, era o primeiro pedido que fazia, era esse, né? De seguir aquela maneira simples, tranquila e amiga, né? Fraterna, de trabalhar. É uma das coisas que eu notei imediatamente quando nós passamos a relacionar com esses amigos dele que trabalhou com ele na década de 50. O John e Eugênio Rubatino, o John citou um lado aí do Chico que é muito importante a gente falar hoje, que é a sinceridade e a franqueza. O Chico, quando o assunto era relativo, por exemplo, à vida dele, a questões particulares da vida dele, ele não agia assim, não. Ele era muito paciente até conosco, com as outras pessoas, procurava não criar caso, mas quando o assunto era relativo à doutrina espírita e ao movimento espírita, ele falava o que tinha de falar na frente de qualquer pessoa, não é? Colocando os pontos nos is devidamente na hora certa. Doesse a quem doesse. Ele era franco, não é? Falava rasgado e acabava com as fantasias, né, John? É verdade. Que interessante. Só um minutinho, o Harry, aqui tem uma pergunta interessante aí, feita pelo Neto, né, o Netinho. Ele faz uma pergunta aí para o Geraldinho sobre a psicografia, né, do livro Paulo Estevão.
Você está conseguindo ver na sua tela aí? Ele diz assim: Geraldinho, quando leio Paulo e Estevão, tenho a impressão de que há páginas que foram escritas pelo próprio Paulo de Tarso. O que você nos diz sobre essa possibilidade? Eu digo que é exatamente essa é a realidade. Paulo e Estevão foi escrito por Paulo de Tarso, embora, naturalmente, Emmanuel foi o mensageiro dessas anotações. E não somente por Paulo de Tarso. Nós vamos ver, por exemplo, no livro Deus Conosco, que são mensagens de Emmanuel recebidas pelo Chico no culto do Evangelho da família de Dr. Rômulo Joviano, que era o chefe dele na fazenda modelo de Pedro Leopoldo, e ele tinha duas reuniões do culto do Evangelho no lar por semana, terças e quartas-feiras, na sede da fazenda, no escritório do Dr. Rômulo Joviano, e ele recebia essas mensagens de Emmanuel, de Neio Lúcio, de Cassimiro Cunha, mensagens de familiares da família Joviano também, no culto do lar, do Evangelho no lar. E lá, hoje a gente pode ver como que um making-off dos livros que o Chico estava psicografando naquele momento, porque essas reuniões duraram 18 anos, entre 1934 e 1952, quando então a família do Dr. Romulo foi para o Rio de Janeiro. Mas então, durante 18 anos consecutivos, nós vamos ver o espírito de Emmanuel, o espírito de Neio Luz, comentando sobre os livros que eles estavam escrevendo, ou então que o Chico estava recebendo, por exemplo, de André Luiz, de Humberto de Campos, do irmão Jacó, não é? Dos poetas. E numa dessas oportunidades, o Emmanuel cita, e o próprio Neio Lúcio cita, que ele não escreveu o livro sozinho, que diversos companheiros de Paulo de Tarso, quer dizer, aqueles da primeira hora do cristianismo, diversos colaboradores das tarefas missionárias, das viagens missionárias de Paulo de Tarso, colaboraram no resgate das memórias antigas para que tudo isso fosse incorporado no Paulo Estevão. Agora, do ponto de vista formal, qualquer um de nós ler Paulo Estevão e ler em sequência os outros quatro romances de Emmanuel, há 2000 anos, 50 anos depois, Ave Cristo e Renúncia, vai notar uma diferença de linguagem fundamental. A linguagem de Paulo Estevão é muito mais elevada, muito mais, vamos dizer assim, espiritualizada. E nós tivemos contato com estudiosos da Associação Médico Espírita da Paraíba, que nos disseram que há um pesquisador, que, se não me engano, que é de João Pessoa, do campo da literatura, e que identificou justamente essa diferença no estilo linguístico do romance Paulo Estevão, que não é um romance simplesmente, é um romance épico, porque diz respeito à história toda da humanidade, e com relação à comparação dele com os outros quatro romances de Emmanuel. E tem um caso muito curioso, nosso amigo aqui de Belo Horizonte, Carlos Malab, e a Jussara Malab ouviram isso, como eu, da dona Suzana Maia Mozinho, que foi grande amiga de Chico Xavier a partir de 1957. Ela é natural do estado do Rio Grande do Norte, mas residia no Rio de Janeiro, e, sob a inspiração de Chico Xavier, fundou em Petrópolis o Lar Espírita André Luiz. E também desenvolveu um culto do Evangelho no lar, todos os domingos, na casa dela, no apartamento dela, no bairro do Flamengo, no Rio de Janeiro. E eu, inclusive, participei muitas vezes, o Carlos Malab também, a Jussara, e ela nos contava essas curiosidades, não é?
certo dia, e o culto do evangelho no lar, na casa dela, no apartamento dela, no Flamengo, era cheio, era 30, 40 pessoas, porque era vizinho, era parente, era amigo, gente espírita de outros bairros do Rio de Janeiro que iam participar todos os domingos à tarde. E era uma delícia participar desses cultos. E numa oportunidade, ela chegou em Uberaba, o Chico virou-se para ela e falou assim: Ô Suzana, você tem visto Paulo no culto do Evangelho? Aí ela pensou bem, assim, Paulo, Chico, as 40 pessoas que costumavam frequentar o culto, né? Já não estou lembrando de Paulo nenhum, não, Chico, não tem Paulo, não. Você está enganado, não tem Paulo que vai lá, não. Se tem, sim, Suzana. Eu estou me referindo ao apóstolo Paulo de Tarso. Aí levou um susto. Você está louco, Chico? Quem sou eu para ver Paulo de Tarso? Você está maluco? Eu não tenho essa capacidade, não. Você tem, mas eu não tenho, não. Por que você está me perguntando isso? Eu não, quem sou eu para ter evidência para ver Paulo? Nunca senti Paulo no meu culto. Aí ele revelou para ela assim: pois é, Suzana, o apóstolo Paulo vai, frequenta todo domingo, ele vai lá no seu culto, especialmente trazendo os políticos brasileiros desencarnados, arrependidos das corrupções, arrependido dos desvios que fizeram aqui na Terra, e ele se apiada no mundo espiritual das grandes inteligências desviadas do Cristo e traz eles para ouvirem o Evangelho redivivo pela doutrina espírita, porque eles estão se preparando para renascer nas favelas do Rio de Janeiro e resgatar as suas dívidas. E quem sabe, nessa oportunidade próxima, dar conta do caminho do Cristo. Aí ela falou assim: pois é, mas que coisa extraordinária você está me revelando, Chico. Mas me diga uma coisa, como que você quer que eu veja o espírito de Paulo de Tarso, se você disse, e isso foi registrado em livro de entrevistas, que quando você psicografou o livro Paulo Estevão, você não chegou a ver o apóstolo? Então, se você não viu o apóstolo, como é que você quer que eu veja lá no culto? Aí ele riu muito e falou assim: ah, Suzana, isso era o que convinha eu dizer. Que legal. Muito bacana, né? Que legal. Ô, Harley, mas nós interrompemos você aí, meu querido amigo, por favor. Não, de forma nenhuma. Eu só vou acrescentar um dado aí nesse relato do Geraldo. O biógrafo Ranieri, nos anos 40, para qualificar a mediunidade do Chico, desqualificava a humanidade do Chico. Eu quero dizer que mediunidade é parceria. Chico Xavier é coautor de todas essas obras psicografadas. E aí eu faço a seguinte pergunta: que homem foi este que esteve entre nós e nós não reconhecemos? Ele se escondeu o quanto pôde. Eu costumo dizer, Rubatino, que o Chico era uma criança e um general. Um homem simples. Inclusive, uma das frases que eu tenho refletido muito, que ele nos deixou e que serve para a nossa reflexão na noite de hoje, foi praticamente a referência na vida dele. O homem mais feliz é aquele que tem menos necessidades. O homem mais feliz é aquele que tem menos necessidades. Significa que nós sofremos por aquilo que é absolutamente desnecessário. Talvez a pandemia, as crises coletivas ou individuais, elas nos sirvam para nos tirar dessa zona de conforto. Senão a gente se acomoda de tal maneira. Não foi o caso do Chico, né? Porque como que era possível
colocar uma luz daquele que late debaixo do alqueire. Então, era um bom mineiro, um contador de prosa. O Chico fugiu, Rubatino, aquele protótipo do religioso clássico. Chato, o religioso clássico. Chato, infeliz e moralista. O Chico era um homem profundamente bem-humorado. E mesmo com toda a autoridade moral, ele não assumia a pose de moralista. Um amigo nosso de Pedro Leopoldo definiu o moralista, que eu acho que serve para a nossa reflexão da noite. Moralista é aquela pessoa que quer mudar o mundo, menos a nós mesmos. Para finalizar, eu diria que a maior virtude do Chico, nesses anos de pesquisa, é uma virtude pouco comentada. Respeito pelas diferenças. Nosso movimento precisa, o nosso país e o mundo precisa lidar com a diferença ou com as diferenças, amar o outro como ele é e não como eu gostaria que ele fosse. Eu diria que o Chico, ele sabia o tempo de cada um, o momento de cada um, mesmo com toda a autoridade, não tomava atitudes moralistas. Então, viva Chico Xavier, onde ele estiver, nossa gratidão. Isso não é endeusamento nem mitificação, é saudade, porque eu digo de todo o coração, quanta falta, 19 anos se passaram, e com todo respeito aos trabalhadores anteriores, os contemporâneos e os atuais, mas quanta falta Chico Xavier tem feito ao nosso movimento. O Rubatinho, se me permite, com um comentário que o John falou aí, que é o seguinte, essa alegria de viver que Chico Xavier tinha. Então, você queria ver o Chico feliz, satisfeito, era ele no meio do povo. Seja no centro espírita, nas tarefas da mediunidade, depois que a reunião acabava, né? Depois que ele recebia as mensagens particulares, que lia para os familiares queridos dos comunicantes, e que a reunião oficialmente estava encerrada, e essa era a melhor hora. Era a prosa, aquela conversa, aquela piada de bom gosto, não é? Aquela crítica construtiva. E essa hora era muito importante para todos nós, porque ele respondia o nosso pensamento. Você pensava uma coisa e o Chico respondia, né? Contando um caso, geralmente um caso até jocoso, mas que a gente vestia carapuça e ainda dava o laço. E ele fazia isso uma forma muito caridosa de nos chamar a atenção, né? Ele fazia isso com alegria, com cuidado e sempre também na casa dele, com muita alegria, ele recebia as pessoas para almoçar, fazia uma roda de conversas que às vezes durava a tarde toda, a noite toda, com os amigos, isso sempre com uma saída no bom humor. Que, aliás, o próprio Freud vai analisar isso, não é? Muito bem, que nós temos, naturalmente, o grande buraco humano na nossa alma, que é a grande insatisfação humana do ser, e que uma das grandes saídas para essa tristeza fundamental que o Espiritismo e o Evangelho vão definir muito bem como saudade do Pai, não é? Uma das saídas muito inteligentes é justamente o bom humor. E Chico Xavier foi o protótipo do homem bem-humorado, porque ele sabia rir-se de si mesmo, das suas limitações, das suas doenças, dos seus causos. Ele contava, ele era capaz de contar uma tragédia que ele havia vivido e nos fazer rir. Olha só,
por mais doloroso que ele tenha vivido aquele momento, passados os anos, ele acabava rindo das situações, das pessoas, não é? Então, isso também nos ensina muito, alegria de viver. O Chico era uma pessoa que tinha muita alegria de viver, que ele tinha alegria de estar aqui na Terra, tinha alegria de estar servindo ao Cristo pela mediunidade, ele tinha alegria da tarefa espírita cristã, no centro espírita, ele tinha alegria na distribuição junto dos mais aflitos e sobrecarregados. Então, isso não o tirou do mundo, ao contrário, isso foi o que lhe fez mais próximo de todos nós, de todos os corações necessitados do seu esclarecimento e do seu conforto. Oh, Eugênio, eu tive a impressão que você ia falar alguma coisa aí, e você... Você quer... Você ficou tá com o microfone desligado, Eugênio. Seu microfone está desligado, amigo. Aí... Voltou? Voltou. Eu estou tendo um probleminha técnico aqui, mas a gente vai se ajeitando. Eu queria dizer justamente isso, desta simplicidade do Chico, né, de, como o John falou, a respeito do potencial da obra do Chico e do homem que o Chico foi. Quando o Chico ele entra num trabalho mais íntimo dele, que foi lá no Meidei, que era para as reuniões de desobsessão, o Chico já era esse escritor, né, esse médium, esse autor, como diz o João, coautor de toda a obra, e ele ainda consegue esse tempo para fazer um trabalho íntimo com alguns familiares e amigos no socorro aos espíritos sofredores, né? Desse potencial mediúnico que ele tinha. Ver essa dedicação de Chico ao trabalho e da caridade, tanto para os encarnados como para os desencarnados. E muitas vezes a gente só lembra do Chico nessa questão das cartas consoladoras da sua obra, que é magnífico. Mas esse trabalho dele é um resgate também, né? Muito interessante, como o Geraldinho falou, daqueles que se preparam para o retorno através da mediunidade. O trabalho foi tão grandioso que virou obra também, não de psicografia, mas psicofonia registrada em livros, né? Para as orientações que ali adivinham, os exemplos que ali eram recebidos, dos espíritos fossem também levado como ensinamento para toda a humanidade. É muito interessante, né? São relatos que nos encantam, né? Ouvir sobre essa figura maravilhosa que é Chico Xavier, né? Eu gostaria também de começar... Ah, pois não, Geraldinho, por favor. Deixa eu só completando o que o Eugênio está falando aí, que eu noto o seguinte, muito pouco centro espírita hoje conhece essas três obras da psicofonia de Chico Xavier no grupo Espírita Meimei de Pedro Leopoldo. As duas primeiras publicadas pela Federação Espírita Brasileira, que é Instruções Psicofônicas e Vozes do Grande Além, e a terceira, que foi publicada por nós, na editora Vinha de Luz, de autoria e compilação do Eugênio, que está aqui conosco, que se chama Registros Imortais. Porque são mensagens vivas, porque são espíritos sofredores ou não. Nós temos mensagens de espíritos sofredores, temos mensagens de espíritos guias, mentores, como Emmanuel, André Luiz e outros mais, mensagem de espíritos familiares, como o irmão do Chico, José Xavier, que pela psicofonia, quer dizer, ele sempre recebia essas mensagens no final da reunião. Eles se incorporavam na mediunidade psicofonia do Chico e falavam. E essas mensagens foram gravadas por gravador, né? E depois transcritas para o papel. E são de suma beleza, porque elas mostram a realidade da vida além túmulo, tanto da parte dos sofredores, o que eles enfrentaram com seus desvios e a consequência dos seus desvios, como também as mensagens instrutivas, umas
que eu me espanto muito e gosto demais são as mensagens do que foi diretor da União Espírita Mineira e de vários centros espíritas de Belo Horizonte, que é o Efigênio de Sales Vitor. São mensagens maravilhosas descrevendo o modus operandi de uma reunião de desobsessão, né? Descrevendo a mediunidade também de psicofonia e a responsabilidade do grupo mediúnico. Esses livros têm que ser estudados, sistematizados nos centros espíritas, em grupos de estudo de mediunidade, porque eles trazem a revelação espiritual no seu mais alto alcance, no seu mais alto e elevado propósito, ao nosso próprio alcance. Geraldinho, mas e por que ele é tão pouco lido e tão pouco... Esses livros aí que você citou são tão pouco lidos e conhecidos? Você quer que eu responda francamente? Interessante, Geraldinho, nesse último livro... Deixa eu só responder o Rubatino francamente. Porque, infelizmente, o nosso movimento espírita está dominado por médiuns de menor, vamos dizer assim, de menor estrela, de menor quilate, né? Com uma chuva de livros de menor importância. E, infelizmente, grande parte do movimento espírita fica atrás de novidades, sendo que, certa vez, Chico Xavier foi entrevistado a respeito, inclusive, desse próprio assunto. Perguntaram a ele que a obra de Kardec, que a obra dos Espíritos que escreveram por ele já estava meio que ultrapassada, se a gente não poderia seguir outras novidades, né? E ele virou-se para o entrevistador e disse assim: olha, para mim continua valendo que a maior novidade continua sendo a boa nova de nosso Senhor Jesus Cristo. Fala, Eugênio. Não, eu queria dizer do livro Registros Imortais, que foi publicado 60 anos depois. E nós tivemos essa felicidade de organizar o livro e fazer uma pesquisa, onde também a gente fez um resgate histórico do grupo Meimei, né? Pelos registros que nós encontramos nas mensagens, aos frequentadores, enfim. Aí a gente viu que os familiares trabalhavam. E nesse livro nós vamos ter mensagem voltada ao campo religioso, porque lá nós temos mensagens que na época fossem publicadas, seriam por pseudônimos, que nós temos cartas de evangélicos, de católicos, de espíritas, né, no seu testemunho também, inclusive, do que traz a vida religiosa após o túmulo. Então, é muito interessante, né, essa compilação. Inclusive bispos e cardeais, né? Pois não? Eugênio, inclusive bispos e cardeais. Bispos e cardeais, institutos Evangelho do Rio de Janeiro, evangélicos do Rio de Janeiro com institutos, né, dirigentes de casas espíritas, psicógrafos, autores, né, de livros mediúnicos. Enfim, é uma obra realmente que ela é muito atual, né? Eu acho que nada fica perdido, ficou guardado para o momento exato de ser trazido à lume. Exato. Que interessante. Meus amigos queridos, o Grupo Sheila tem uma programação intensa e ele está se valendo da tecnologia, né, para chegar a diferentes lugares. A nossa live agora está sendo assistida em vários lugares do mundo, né, o que mostra o interesse do Espiritismo, pelo Espiritismo, né, por parte de muita gente por todos os cantos. E amanhã nós temos uma reunião pública, que também é transmitida ao vivo, aberto para todo canto. Ela chega um pouquinho mais cedo do que a nossa live, entra às 8 horas, e amanhã nós vamos ter aí a enfermidade em nossas vidas. É um tema interessante, vai ser desenvolvido por um médico espírita, né, um companheiro de jornada, muito querido ao nosso coração.
E no domingo a gente tem uma atividade interessante também, que ocorre uma vez por mês, né, que a gente coloca no ar, é o que nós chamamos de Encontro da Família Sheila. Normalmente, quando estamos funcionando de maneira presencial, essa é uma reunião voltada para os trabalhadores do Grupo Sheila, né, que eles se contam em mais de 1.000 colaboradores. O Grupo Sheila tem cerca de 1.280 voluntários. É um gigante, realmente. E o nosso terceiro domingo do mês, na parte da tarde, tem essa reunião, né? E nós estamos fazendo virtual, usando os artistas e as pessoas estudiosas da casa. E na semana que vem, meus irmãos queridos, nós vamos ter outra live, ainda dessa sequência da abordagem sobre o amor, que é a figura monumental de Chico Xavier, né? Na próxima quarta-feira, da semana que vem, a gente vai ter O Amor de Renúncia, né? Quem não já leu o livro Renúncia, né? E não se encantou, né? Ele já sofreu intensamente na leitura com aqueles dramas vividos, né? Então, aí nós vamos ter, participando disso, uma professora de Belo Horizonte, extremamente estudiosa, muito querida, Cíntia Michele, Elaine Kepp, uma estudiosa também de plantão, e Lelícia Aparecida, do Grupo Emmanuel, também uma figura muito estudiosa e muito querida de todos nós. Então, mas voltando aqui à nossa live, né? À nossa live de hoje. Então, Harry, mas você ficou no prejuízo aí, hein? Que você saiu do Não, de ar. forma nenhuma. Estou aprendendo, estou aprendendo. Robatino, se você me permite, quando eu pensei em escrever o livro, os dois livros, não imaginava que eu escreveria nada sobre o Chico, mas toda boa crise, como eu disse aqui anteriormente, nos tira da zona de conforto. Depois de uma boa crise, surgiram o voo bagaço e nas trilhas. E eu precisei de conhecer um pouco sobre Pedro Leopoldo. E encontrei um registro do escritor Pedro Leopoldense José Issa Filho, falando o caso de uma benzedeira, dessas benzedeiras do interior mineiro, contando o caso do Chico contado por Satomásia. Satomásia disse que amanhã, do dia 2 de abril de 1910, foi a manhã mais bonita que ela viu na vida dela. Eu achei aquele caso curioso porque ela descreveu um bando de garças se deslocando de um lado para o outro. E eu estava pensando no título dos dois trabalhos, aliás, dos três trabalhos, e peguei a metáfora da garça. Eu peguei essa história oral que circulou pela cidade de Pedro Leopoldo, registrada pelo poeta católico Pedro Leopoldense José Issa Filho, para dizer, Rubatino, que uma dessas garças pousou na cidade de Pedro Leopoldo. Quem viu os nossos dois trabalhos é uma garça solitária na capa. Eu diria para vocês que o Chico não foi uma alma triste. Acabamos de dizer que ele é uma alma profundamente alegre, mas uma alma solitária. Porque mesmo vivendo sob a influência do seu tempo, em muitos momentos ele extrapolou o seu tempo. Ele extrapolou a sua época. Por isso, as pessoas não compreendiam. Imaginem vocês, eu vou pegar aqui um personagem do Ziraldo, escritor Ziraldo. Imaginem vocês aquele menino maluquinho andando pelas ruas de Pedro Leopoldo, aquele estranho e bondoso menino andando pelas ruas de Pedro Leopoldo. Ele persistiu tanto na sua proposta, ele persistiu tanto que se transformou no tio Chico de Uberaba, ou no Chico Xavier do Brasil e do mundo. Então, o nosso desejo, quando escrevemos esses dois trabalhos, e no prelo terceiro, é para dizer isso, quer dizer, ele não está distante, como nós imaginamos, o Cristo distante, ah, o Chico vivia no Monte Olimpo. Não!
Sofreu, chorou, sorriu, amou, desejou, sonhou, errou, acertou, com uma diferença. Eu gosto de destacar. Nos seus 92 anos de idade, dentre eles, 75 anos dedicados à mediunidade com Jesus, demonstrou uma fidelidade ao Cristo. O Chico não gostava do Cristo, o Chico amava o Cristo. Eu acho que eu passei a admirar mais a figura do Cristo pelo olhar de Chico Xavier. Eu imaginava um Cristo distante. Chico Xavier amava o Cristo e demonstrou essa fidelidade. Não foram os biógrafos que me disseram, o Geraldo pode confirmar isso, o Eugênio pode confirmar isso. O nosso convívio, ele demonstrava aquela simplicidade, aquela humanidade que nos encantou, repito, e continua nos encantando a todos. Por isso, amigos, sem dúvida nenhuma, para nós espíritas, apesar que o Chico extrapolou o nosso movimento, o Chico é um cidadão do mundo. O Chico, ele não pertence somente ao movimento espírita. Mas para nós espíritas, e eu vou dizer para nós e para mim também, Jesus, nosso guia e modelo, sem dúvida. Kardec, o nosso codificador. Mas eu acrescentaria, e Chico Xavier, o nosso exemplificador. Se Kardec codificou a doutrina em 15 anos, Chico Xavier a decodificou em 75 anos de amor e de caridade. Eu tenho a impressão que o Geraldinho quis falar alguma coisa aí, não, Geraldinho? Sem o som. Seu microfone está desligado agora. E se a gente se deixar falar de Chico aqui, a gente fala a noite inteira, né? Nossa, estou vendo aí os companheiros de Pedro Leopoldo, saudade, mais de ano que a gente não se reúne por causa da pandemia, saudade das reuniões da casa do Chico, que a gente, depois da reunião, fica batendo papo lá, né? Lembrando do Chico, e sempre vem uma pessoa ou outra que o conheceu. Então, o Chico é essa pessoa que deixou um rastro de luz, de amor, de caridade, de simplicidade, e isso está fazendo tanta falta no movimento espírita, né? Mais humildade, mais proximidade com o sofredor, porque o Chico tinha essa característica de receber todo mundo na casa dele com a mesma atenção. E eu sou testemunha disso, porque a partir de determinado momento eu me hospedava na casa dele, né? Então eu convivia na intimidade da casa dele. Então podia chegar o presidente da República e podia chegar a lavadeira, que ele tratava da mesmíssima maneira. Como eu vi ele tratando, por exemplo, o presidente Collor de Mello, como eu vi ele tratando os globais, né, que o procuravam, Roberto Carlos, Fábio Júnior, aquela entrevistadora, agora me foge o nome, que ia muito lá de São Paulo, atores da Globo, de outras emissoras de TV, atores de novela, né? O Chitãozinho, Chororó, a dupla sertaneja, gente que tinha fama, né? E que, no entanto, ali diante do Chico Xavier, se transformavam em meninos, em pessoas humanas que são, não é? Como me contaram, eu não estava presente, quando me contaram, por exemplo, que o Clodovil, que tinha programa na TV, que tinha já muita fama com a sua atividade profissional, né? Ao chegar perto de Chico Xavier, ele se transforma numa criança, no sentido emotivo mesmo, chorando em bicas, e se ajoelha nos pés do Chico e abraça o colo do Chico.
pedindo apoio, né? E isso tudo emocionava a gente, levava a gente às lágrimas. As pessoas também das famílias consoladas por sua psicografia. Quantas vezes a gente acompanhou aquelas reuniões do Grupo Espírita da Prece, famílias enlutadas, sofridas, não é? Às vezes a mãe ou o pai estavam tão sofridos que eles estavam catatônicos de dor. Mas a partir do momento que os filhos, a filha ou então o parente, se identificava na psicografia do Chico com detalhes tão pessoais, inequívocos, que não tinha, não restava nenhuma dúvida que ali estava o espírito do seu ente querido demonstrando a realidade da vida após a morte, a continuidade da vida além túmulo, gente, alegria, essas pessoas choravam e riam ao mesmo tempo, né? E o Chico, com aquela humildade, era como se ele não tivesse feito nada. Ele, ao contrário, essa explosão de felicidade que essas famílias tinham, e eu fui testemunha disso durante quase 2 décadas, essa explosão de alegria, não é? Que normalmente quem está muito alegre por receber um benefício assim inestimável quer retribuir, né? Quer abraçar, quer beijar, quer retribuir. E, no entanto, o Chico ficava na cadeirinha dele lá no Grupo Espírita da Prece como se não fosse com ele. Como se ele não tivesse feito absolutamente nada, né? Quando a gente vê aí tantos médiuns de pés, de salto alto, aparentando uma mediunidade que não tem, o Chico era um médium dos pés descalços. Porque lá na reunião pública, ele discretamente tirava o pé do calçado e ficava embaixo da mesa balançando os pés descalço. Então, o Bacelli tem muita razão de afirmar na biografia que ele escreveu, contendo cartas de Chico Xavier, de colocar esse título também editado por nós, chama-se Chico Xavier, o médium dos pés descalços. Eu acho que o Espiritismo está precisando andar com os pés descalços no caminho do Cristo de novo. O Geraldinho, você fala aí de alguns casos, né? Testemunhados por muitos que o Chico realizava. E eu fico aqui pensando aqueles que não houve testemunho e que ele não contava, né? Isso. Aqui eu estou, num momento, na casa de Chico Xavier, estou sentindo ele mais perto de mim do que vocês. E é uma oportunidade que nós temos de estar aqui, que Geraldinho nos ofereceu. E aqui a gente recebe as pessoas. E um dia eu estava aqui sozinho, uma tarde, durante a semana, aí chegou um senhor de 80 e poucos anos, muito simples, e falou assim, ah, eu vim aqui à casa de Chico, eu vim de Curvelo especialmente para vir agradecer Chico na casa dele. Eu falei, então entra, meu irmão, vamos conversar. Ele entrou, olhou, se emocionou. Normalmente a gente dá um tempo para que as pessoas se envolvam nas vibrações da casa. E depois ele falou, olha, eu vim aqui agradecer a Chico, os 40 anos que eu tenho de abstinência do álcool, porque eu vivia muito atormentado e vi falar de Chico Xavier, morava em Uberaba. Eu fui lá, conversei com ele poucos minutos, nunca mais pus uma gota de álcool na minha boca, e hoje eu estou completando 40 anos que minha vida se transformou por causa de Chico Xavier. Aí eu fico pensando, tem outros casos, né, que a gente recebe aqui que nos alegra muito, até comento muito com os Pedro Leopoldenses, né, John? Que nós também resgatamos a memória do Chico depois que foi permitido. Porque o Chico, enquanto encarnado, as manifestações eram tímidas. A família dele que residia aqui tinha a mesma conduta que ele, né? Então era uma coisa natural, digamos assim, muitos nem conheciam essa trajetória tão grandiosa do Chico. E aqui a gente recebe vários testemunhos. Aí eu fico pensando, meu Deus, quantos casos, quantas transformações de vida que Chico fez
e que a gente não sabe efetivamente. E depois a gente passa também pela fonte inspiradora que o Chico é. A obra dele não acabou. Ele é fonte inspiradora de muitos. Nós, nos amigos, no Encontro dos Amigos Chico, nós já vimos vários testemunhos, né? Eu lembro de um companheiro da Espanha que foi para a África fundar um posto artesiano para atender 500 pessoas, porque viu a notícia da morte do Chico aqui no Brasil e não sabia quem era ele, que no meio de uma Copa do Mundo, o Brasil parou em favor desse senhor, foi estudar a história dele, teve necessidade de fazer alguma coisa em prol da humanidade. Então, o Chico é essa fonte inspiradora, além da obra, né, pessoal dele, porque é distinta, a obra do Chico mediúnica, ela tem o valor que tem pelo seu conteúdo e tem o valor também, como o John explicou, pela decodificação da doutrina através do seu exemplo. Ela tem um valor muito mais substancial. Porque, como Kardec fala, o médium que tem a conduta primeiro daquilo que ele escreve é que deve ser respeitado. Né? E Chico, em todos os sentidos. Eu estava vendo uma mensagem de André Luiz, no Sinal Verde, falando que nessas épocas de final de ano, Natal, a gente deve procurar a assistência, estar com aqueles que estão só. Chico, desde que foi para Uberaba, passava o Réveillon junto aos idosos aqui de um asilo, que na época chamava asilo, agora casa de repouso, né? Junto com o povo. Né? Quer dizer, exemplificando aquilo que se via, que os espíritos ditavam para ele, ele tinha condições, né, de viver tudo aquilo. Então, por isso que a obra dele, né, é do alto e exemplificada pela sua conduta. Né? Então, a ele o nosso agradecimento. Nós estamos aqui na casa do Chico, agradecendo ele sempre. Aqui a gente brinca muito, né, Geraldinho, mais um. Onde eu estou aqui é o quintal de Chico. Né? É o quintal da casa de Chico Xavier. E uma pessoa... Pode falar, por favor. Não, Robatino. Não, Rara, você tem prioridade, você é o convidado. Ô, Robatino, eles me perguntam qual teria sido o maior legado deixado por Chico Xavier. E é simples de responder. Ele exerceu, em seus 92 anos de idade, a máxima do Evangelho, do amai-vos uns aos outros como Jesus nos amou. Essa é a grande questão. Se a gente pudesse sintetizar a vida do Chico, é tanto que Chico amor Xavier, né? Essa expressão que a gente usa com muita frequência, expressa exatamente como foi a sua vida e que se transformou na sua obra, né? O amor. O amor incondicional. Coisa que eu ainda, militante no movimento há 41 anos, eu não consigo sentir o que esse homem sentia. E olha, Robatino, que quando eu ia ao Uberaba, ou quando eu encontrava com ele em Pedro Leopoldo, eu não imaginava quem era o Chico, a dimensão, e eu tinha vontade de ser como ele. Só que eu não sabia o preço. Né? Todo mundo quer ter a mediunidade do Chico. Todo mundo queria ser como ele. Agora, vai fazer o que aquele homem fez e ele fazia. Onde ele arrumou tanto tempo? 41 anos de vida profissional. Mais de 500 livros psicografados. E uma coisa que pouca gente fala. Antes dele sair de Pedro Leopoldo, ele cuidou de todos os seus irmãos do segundo casamento. Sobretudo as suas irmãs. Dona Cidália, uma das suas irmãs, que faleceu no dia 1 de maio de 2015, a última das moicanas a retornar à pátria espiritual, tratava o Chico, não era como pai, não. Tratava o Chico como mãe. Então, eu finalizo aqui com uma frase do Chico para nós espíritas, sobretudo em tempos de pandemia. Palavras de Chico Xavier. Antes da devoção, a obrigação. Chico Xavier deu conta das suas obrigações e do seu compromisso espiritual. O John, tem uma carta que ele escreve para Cidália, você falando do trabalho, que falava com Dália o seguinte... A vida aqui parece um mato de muito verde, muito trabalho. Agora, eu vejo o verde desse mato
Ele falava que trabalho era igual mato lá, mas que era verde, era o verde da esperança em dias melhores, por isso que ele não desmorecia. Então, a gente vê que essa era a turma dele, que era igual mato, trabalhava sem a gente saber como deu conta de tanta coisa, porque surpresas todos os dias, né, que a gente tem. Eu teria aqui a acrescentar o seguinte, como todo mundo aí já falou, o Chico era o senhor do tempo. O tempo para o Chico, ele dominava o tempo de tal forma que ele fazia tudo isso e muito mais. E é interessante porque ele não dormia, viu, gente? Não dormia. Ele dormia, eu sou testemunha disso, que eu ficava na casa dele, ele dormia uma hora por noite, de 5 horas da manhã às 6 horas da manhã. Mesmo assim, às 6 horas da manhã, ele levantava, porque ele fazia questão de ele próprio dar leite aos gatos e comida aos cães. Não deixava que a servidora dele, trabalhadora da casa dele, fizesse isso. Ele gostava de cuidar dos animais domésticos, veja bem. Aí, certo dia, eu virei para ele e falei assim, Chico, mas como é que você aguenta? A gente não aguentava, eu era jovem de 20 e poucos anos, né? Ficava até a madrugada conversando com ele até às 5 da manhã, dormia, e 7 horas tinha que tomar o café, porque tinha tarefa para fazer, né? A gente acordava com o olho inchado, né? Aí ele então me contou isso, que ele levantava pontualmente às 6. E eu perguntei, como é que você aguenta isso, Chico? Dormir 1 hora só por dia? Aí ele virou assim, meu Geraldinho, nós temos que conquistar horas ao sono, porque há muito trabalho a fazer. Olha só, quanto que nós estamos longe disso, né? Nós temos que conquistar horas ao sono. Então, eu quero dizer com isso o seguinte, o Chico foi a pessoa que nunca, na minha vida inteira, eu nunca conheci uma pessoa como ele que não tinha preguiça de nada. Ao contrário, tinha uma disposição ao trabalho como ninguém. Ele não tinha preguiça de nada. Se uma pessoa ligava ou pedia socorro, seja material, seja de paz, ele logo arrumava um jeito de socorrer. E eu não estou falando isso nos horários de praxe, não. Estou falando isso 3 horas da manhã acontecia isso, né? Ele saía de casa, às vezes pedia a gente para levar lá numa periferia para ele dar um passe, para socorrer, fazia uma vaquinha entre os amigos, para socorrer um pai de família que perdeu o emprego, ou uma viúva com a penca de filho que o marido tinha acabado de desencarnar, né? Em determinado momento ele me fala, aliás, ele escreve isso, inclusive uma carta que ele escreveu ao meu pai, que dependiam financeiramente dele em Uberaba, no início da década de 90, 45 famílias de Uberaba dependiam financeiramente dele, que ele sustentava com dinheiro dele, Chico Xavier, né? E, naturalmente, recebendo doações dos amigos para isso. E, quer dizer, ele não tinha preguiça, não. Imaginar isso num homem que trabalhava, que trabalhou profissionalmente, o John sabe disso, já colocou nas biografias dele, em determinado momento, ele teve 3 empregos e foi o arrimo de uma família de 17 pessoas, sendo o pai doente e os irmãos desempregados. E mesmo assim, à noite, ia para o Centro Espírita trabalhar, quase todo dia por semana, seja no Luiz Gonzaga, ou no Meimei, em Pedro Leopoldo, e mesmo assim recebia espíritas do Brasil inteiro, né? Organizava outras tarefas doutrinárias, em contatos com todas as federações, com todos os periódicos, jornais espíritas. Ele sabia de tudo. E nas datas comemorativas, como citou aí o Eugênio, o Réveillon dele era no asilo em Pedro Leopoldo, junto com os velhinhos lá aí da
que eram sustentados pela tarefa da Pingo, a sobrinha neta dele. Aliás, sobrinha direta, né? Sobrinha direta dele. Todo dia das mães, e o Bacelli testemunha isso em Uberaba, porque ele acompanhava o Chico, o dia das mães do Chico Xavier era visitando a cadeia pública de Uberaba. Olha só. E ele falava que ele se encontrava com as mães dos presos desencarnadas. E não tinha medo de entrar na cela dos mais bravos, não, dos mais difíceis, não. E chega, o Bacelli relata isso muito bem, que ele colocou no livro dele, ele chegou, certa ocasião, ele pediu ao diretor da prisão de Uberaba que abrisse a cela mais complicada, que era dos presos mais violentos. E o diretor se negou. Não, não, seu Chico Xavier, não vou abrir, o senhor não pode entrar aí, é uma ala muito complicada. E ele bateu o pé com o diretor da prisão. Não, eu faço questão, eu não vou embora se não for visitar esta cela. Qual de nós faria isso, hein? Eu pergunto a vocês. A gente que bate no peito e diz que é espírita cristão. E, no entanto, ele chegava na porta da cadeia, lá dos presos mais perigosos, e perguntou, numa frase que foi registrada, uma frase sublime que foi registrada pelo Bacelli, porque ele falou assim, em todo lugar tem um chefe, né? Então, ele se dirige àquele pessoal que estava preso, que era cerca de 40 pessoas, nesta cela de maior periculosidade, e se dirige, pergunta, quem que é o chefe da nossa sala? Né? Sempre com cuidado, né? Quem que é o chefe? Aí logo apareceu o chefe, né? Sou eu. E ele então vira-se para ele e fala assim, quantos de nós estão presos aí? Olha só, quantos de nós? Qualquer um de nós falaria, quantos vocês são aí? Olha a separação, né? Vocês. O Chico, quantos de nós somos aí? Estamos aí. Aí o criminoso lá, chefe, vira para ele, nós somos 45. E ele corrigiu, 46 comigo. Você me dá licença de entrar? Ah, perfeitamente, seu Chico Xavier, mas será um prazer. Quer dizer, abriu a porta da cela, era só festa. E ele não tinha hipocrisia, não, porque ele levava para os presos maço de cigarro, biscoito maisena, não levava livro espírita e não levava mensagem por ele psicografada, não. Ele levava agrados para os presos, porque sabia muito bem o sofrimento e a dificuldade que eles passavam lá dentro. Levava sabonete, levava pasta de dente, agrados. E aí, agora, certa vez ele foi perguntado, Chico, mas por que você não divulga a doutrina, levando os livros de Kardec, levando os seus próprios livros? Senão, porque eu respeito a liberdade de cada um deles, porque eles podem ter crenças diferentes da minha. Agora, se eles me pedem, eu faço questão de enviar a eles depois por correio um livro autografado, mas só se eles me pedem. E assim ele fazia, né? Alguns deles se manifestavam, ah, seu Chico Xavier, eu queria muito receber um livro do senhor. Aí ele anotava, pegava a caneta, anotava o nome do preso, né? E depois mandava, aí sim mandava o livro autografado, né? Para aqueles que desejassem receber o livro. Então, o Chico Xavier é uma vida de grandes e perenes lições para todos nós. Sem dúvida. Eu acho aí, Geraldo, é uma história de amor, né? Ô, Rubatinho, deixa eu só falar do Natal que eu esqueci. O Natal, na véspera do Natal, no dia de Natal, na véspera, ele saía distribuindo alimentos, presentes, brinquedos
pela periferia de Uberaba. Mas dias antes, né, nós até na casa de Chico fizemos isso há alguns anos, aí, logo que inauguramos a casa em Pedro Leopoldo. Mas lá, alguns dias antes do Natal, ele ia para Goiânia para visitar a colônia Santa Marta, a colônia de ancenianos Santa Marta, que ele fazia questão toda véspera de Natal, dois, três dias antes, ele ia à colônia dirigida pela dona Elba e seu marido, colônia de ancenianos de Goiânia. E ali se misturava com os doentes da lepra, abraçava, beijava, né? Distribuía aos católicos, distribuía santinhos. Né? Esse era o Chico Xavier. Um dia, ele abriu o paletó estava fechado, né? Todo mundo sabe como é. Ele abriu o paletó assim para mim, né? Abriu. Olha aqui, Geraldinho, abriu assim, no lado do peito, do coração. Estava cheio de medalhinha católica, de santinho católico, essas coisas católicas, da fé católica, né? Cheio, pregado assim. Aí ele vira para mim e fala assim: imagina se nossos irmãos do movimento espírita veem isso. Eles vão nos crucificar, falando que eu estou catolicista. Olha só, ele ria disso. Mas olha, esse pessoal me deu isso com tanto amor que eu não tenho coragem de me afastar do sentimento que eles puseram nessas medalhinhas. Por isso elas estão aqui, ó, perto do meu peito. Que coisa maravilhosa. Meus irmãos queridos, infelizmente o tempo acabou. Né? Nunca vi uma live tão veloz igual essa. Se me permite só um comentário. Pois não, Eugênio. Quando o Geraldinho conta esses casos, aí a gente vê o que é testemunho de humildade. Né? É não se sentir melhor nem pior do que ninguém. Eu tenho um caso que passa com meu pai, que o Chico recebia algumas coisas pelo correio, aí mandaram para ele um sapato de couro italiano, sapato muito fino, e Chico sai do correio com a caixa do sapato, e meu pai estava passando de bicicleta, parou para um bate-papo, e Chico viu um senhor passando descalço, um senhor de rua. Aí Chico chamou ele: vem cá, e falou: olha aqui que eu trouxe para você. Aí o pai assustou, né, porque um sapato daquele foi uma pessoa que... Aí falou assim: Chico, mas um senhor não vai saber nem andar com esse sapato. Ele falou: Manel, mas eu também não sei, não, deixa ele levar. Né? Quer dizer, se coloca no lugar do outro. Isso é que é humildade, né? Conseguir fazer essa conciliação é que é bacana. Né? É o exemplo. Pois é, meus amigos queridos, olha, uma enorme gratidão, né, tê-los recebido aqui conosco essa noite. É, né, um privilégio para mim participar dessa mesa com amigos tão esclarecidos, tão preparados para falar sobre a figura amorosa, né, de Chico Xavier, cuja vida é uma história de amor. Então, nós, em nome do Grupo Sheila, queremos agradecer a vocês e dizer ao público que está em casa que nós ficamos muito felizes com as suas participações, com as suas mensagens, muito agradecemos a todos e... uma boa noite para todo mundo. Passamos aí para vocês também dizerem a sua boa noite ao público de casa. Pois é, minha gente, uma boa noite, uma alegria muito grande participar junto com o Grupo Espírita Sheila aqui de Belo Horizonte, dessa live, com os amigos de Pedro Leopoldo, tão queridos ao nosso coração, e a todos vocês que nos assistem. Que essa noite nos grave na alma, não é? Sempre com a gratidão que devemos ter para com Chico Xavier. Que bacana. Então, agradeço também ao Grupo Sheila, a pessoa do Rubatino aí, que nos recebeu tão alegremente, essa oportunidade de estar nessa live, falando um pouco sobre Chico Xavier, um pouco sobre a nossa cidade de Pedro Leopoldo, revendo amigos aqui ao vivo, que está ficando difícil nos encontrar. E esse bate-papo aqui, quando estivesse numa sala, faltou só o cafezinho, o pão de queijo, para a gente terminar a nossa conversa. Agradeço a todos também que estiveram conosco, eu recebo o nosso beijo, o nosso abraço,
e as vibrações aqui da casa de Chico Xavier. Fiquem com Deus. E aí, Harley? Estava tendo uns probleminhas aqui de internet. Também eu vou parafrasear o Carlos Baccelli. Chico Xavier não foi um anjo exercendo o papel de um homem, mas um homem do mundo e no mundo exercendo o papel de um anjo. Um beijo no coração, Robatino, muito obrigado pela oportunidade. E a todos os trabalhadores aí, os nossos agradecimentos aí ao Grupo Cheio. Muito obrigado. Paulo, um beijo no seu coração. Xavier, Chico, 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 homem diferente.